Galera, pense num frio da bexiga que tá fazendo hoje aqui em Morro do Chapéu. Você tá doido? O inverno amanheceu no 12, vento. E aí, ó, como é que eu tô? Todo na touca e mesmo assim ainda tô com frio, rapaz. 10h30 da manhã. Aqui é a nossa bodeguinha aqui, né? Mas eu vou mostrar para vocês aqui onde é o ninho de uma galinha aqui. Vou ver mais vocês aqui se ela já tirou os filhotinhos. Ela tá deitada ali, ó. Tá vendo aquela planta ali? Onde eu tô apontando com o dedo? Ela tá deitada ali. Eu coloquei aquele papelão ali, ó. Coloquei aquele papelão pra ver se o inverno não molha, né? E aí eu já tô vendo. Olha o tempão aí, galera. Só inverno. Agora deu uma melhoradinha, mas fica aquela garoinha porque não tem como vocês verem, né? Agora o frio é. Aí aqui. Ela deitou aqui no pé desse. No pé desse pé de rosa. Esse pé de rosa eu vou ter que podar ele. Que é pra ele produzir as flores, né? Senão ele não produz, não. Tá cheio de botão aqui, mais de flor antiga. Aqui, galera, deixa eu ver aqui. Você tá doido? Quase eu caio, hein? Olha pro chão, Alex. Rapaz, ultimamente eu tô meio fraco das pernas, mas. Mas não é não, é porque eu tropecei aqui, pegadinho ao vivo. Aí, como diz meu amigo Paulo Barbosa, é bom que eu fico famoso, né? Caindo ao vivo aqui nos vídeos. Deixa eu ver aqui, galera. Ó, galera, já tem pinto mesmo aqui. Eu vi chiando. Eu vi piando aqui. E eu resolvi vir mostrar pra vocês. E eu resolvi vir mostrar agora. A bicha tá. Pois é, tá saindo agora, galera. Tá saindo agora. Oi, galera, tá saindo agora. Agora tem um monte de pinto aqui embaixo. Eu não tenho um aqui, ó. Mas aí eu acho que eu não vou levantar. Eu acho que eu não vou levantar ela não, porque tá invernando, né? Eu vou é cobrir aqui para terminar de tirar. Para não judiar da bichinha aí, dos filhotinhos dela, né? Vou cobrir aqui de novo. Por causa do inverno. Eu cobri com esse. Com esse papelão aqui. E aí quando ela tirar, deixa eu ter cuidado aqui pra eu não cair aqui, que eu já ia caindo aqui. Olha lá, galera, eu cobri com aquele papelão. Aí quando ela tirar, eu mostro a vocês aqui. É o seguinte, que as galinhas ela não tem. Olha aí onde ela tá. Tá nesse canto aí. Tem um monte de filhotinho ali embaixo. A galinha aqui não tem. Elas colocam em tudo quanto é lugar. Aqui é a nossa comunidadezinha. Parado, né? Deixa eu correr aqui do vento que tá ventando demais. Aqui é a nossa construçãozinha, né? Falta só cobrir aqui. Tô na frente de casa. Falta cobrir, né? Aqui é sala. Aqui é uma areazinha. Aqui já é sala. E lá na frente ali é um balcãozinho americano. Lá na frente é cozinha e por aí vai. Muitos de vocês já sabem aí a. Já sabe. Já conhece bastante aqui o nosso quintalzinho aqui.
cara do menino, voltei. Eu fui olhar lá, galera, fui olhar a galinha, mas como vocês viram lá, a danada tá tirando agora. Agora, se eu não me engano, tinha 13 ovos. Eu acho que deve ter saído uns 10, só que tão bem molinho, tão bem pequenininho, e aí eu não quis descobrir ela pra não molhar, né, que tá invernando. Beleza? Agradecendo a vocês aí que tá inscrevendo no canal aí, muito obrigado pela força. É, semana passada eu andei um pouco meio doentado, galera, mas graças a Deus agora eu já tô de boa. Já tô sossegado já de boa, beleza? Deixa eu botar a touca aqui pra não doer as orelhas aqui, que tá gelado, tá frio, viu? Você tá doido, menino. Misericórdia, tá frio demais, e aí... E aí o inverninho fica aquela garoinha, né? Pois é, Deus abençoe a todos aí. Vamos nessa luta aí, junto e misturado, que dá tudo certo. Muito bom dia a todos. Aquele abraço, tamo junto. Junto e misturado. Valeu, meu povo. Muito bom dia a todos.